Olá, gente, bom dia. Tudo bom com vocês, meninas? Então, hoje eu vou tentar aqui criar um look, né? Vou ver aqui os looks. Aliás, as coisinhas aqui que tem, os desafios. Tem esse. Eu não sei qual escolher, gente. Tô muito na dúvida, gente, em alguns aqui. Tem uns que não tá. Não dá pra mim, sabe? Que tá o valor muito alto das coisas. Outras coisas que é com diamante. Eu não tenho diamante, como vocês podem ver. Eu tô com um diamante só. Eu sou pobre, tá, gente? Ai, que lindo isso aqui. Será que dá pra mim? Vamos ver. Vamos lá. Eu adoro tudo que tem a ver com roupa antiga, gente. Sou apaixonada. O primeiro que vai dar pra mim. Também dá pra mim. Olha. Nossa, que lindo. Uau. Gente. Será que a terceira opção é com dinheiro também, gente? É, deixa eu fazer uma somazinha aqui pra ver quanto que dá. Vamos supor que eu compre o mais barato, né? Porque eu tô com pouco dinheiro. Esse 250, que também é o mais lindo, né? Lindo, lindo, lindo. Não, a bota também não fica atrás, não. Minha bota é legal. Mas o sapatinho eu gostei mais. Vamos supor que eu compre. Vamos ver, coisa que eu gosto mais. 680, também é lindo, gente. Me apaixonei. Olha como isso é lindo. Olha. Arrasou, bicha. Olha. Muito simples. Eu acho de chegar causando. Ai, ai, eu não sei nem qual escolher. Ai, gente, que show! Muito lindo esse, mas é muito caro pra mim. Não dá pra me pagar tudo com dinheiro, não. Se eu for comprar ele, se eu comprar esse aqui que eu gostei bastante, é o meu preferido. Vai sobrar, deixa eu ver aqui: é 200 de 1000, 220, mais 172, quase 400. Não é isso? Aí eu compro 225. Não, não vai dar. Eu preciso comprar um mais barato. Preciso comprar um. Ai, gente, ser pobre é óbvio. Preciso comprar um coisinha aqui, um vestido mais barato. Que aquele não dá. Meu Deus, não tem mais barato. Tem. Eu vou fazer, meu amor. Vai ser esse aqui, gente. Esse aqui é lindo. É o mais barato que tem. Que dá pra mim. Eu não queria ele, eu queria esse aqui. Mas, né? Nem tudo que a gente quer, a gente pode. Uma coisa que eu aprendi na minha vida. Vamos lá. Ó, não fica feio, cara. Fica lindo. Gostei. Sobrou tudo um pouco, dá pra comprar o sapato. É. Então vai por baixo, ninguém vai ver que é vermelho, né? Então vai esse mesmo. Aí agora eu vou acrescentar mais algumas coisas. Vou ver a maquiagem. Vou ver as joias. Deixa eu ver. Roxinha, tudo a ver, né, gente? Mas como ela tá com um cordão que ele puxa pra o ouro assim a cor. Eu não acho legal. É, eles combinam mais. Eu não acho legal. Deixa eu ver esse roxinho. Não, é esse aqui mesmo. Eu não acho legal, gente, de colocar uma pulseira assim, gente. Como ela tá com coisa assim. Como é que diz? Como é que fala, meu Deus? Da cor de ouro, né? Eu acho que precisava ser
assim também, sabe? Da mesma cor. Ai, me perdi aqui. Vou tentar aqui achar. Que estranho, por que eu não tô podendo? Ah, tá aqui. Tava meio perdida aqui no negócio. Mas isso aqui. Mas não, melhor aqui lá mesmo. A gente, eu sou assim, eu fico, olho uma coisa, olho outra, fico toda perdidona, mas no final eu acho que fica arrasando. Deixa eu ver. O que vocês acham? Morena. Assim. Eu acho que não destaca muito dessa cor. O vestido. Eu acho que destaca o vestido. Eu acho assim que essa cor aqui tá legal. O que vocês acham? Mais branca? Não, esse aqui não tem. Tá destacando mais. Ai, gente, eu tô muito na dúvida. Vixe Maria. Vai ser esse mesmo. Vai ser esse mesmo. Aí agora eu vou pro cabelo, né? Ai, gente. Lembrando a vocês que essa sequência assim de cada coisa não é uma coisa assim certa, sabe? Que eu sempre faço, não. Mas sempre, sempre, sempre eu vou escolher a roupa primeiro. O resto eu vou botando assim. Mas sempre, sempre, sempre eu vou escolher a roupa primeiro. Porque eu acho que a roupa é onde tem que começar, sabe? Onde que. Pra você poder escolher as outras coisas, você precisa saber o que você tá vestindo. Botar uma coisa que combine, né? Aí depois você parte para as outras coisas. Não combinou esse. Não. Eu vou fazer. Vá com Deus, mama. Gente, meu marido tá. Ignora, né? Não me deixa gravar essa criatura. Gente, esse aqui ficou legal mesmo, né, gente? É porque eu tô testando aqui, eu não gostei de nenhum, sabe? Não gostei assim. Gostei assim. Deixa eu ver esse aqui. Não, deixou o rosto dela muito gordinho. Não, também não gostei. Não, pô, sem batom. Não dá sem batom. Aí, esse eu gostei. Deixa eu ver esse aqui. Arrasou, bicha. Mas esse aqui é mais escandaloso, assim, sabe? Olha como o olho é marcante. Acho que eu vou colocar esse aqui mesmo. Gente, eu tô caída. Coloca essa aqui, gente. Essa pele. Tô muito tentada. Acho que eu vou botar, botei já. E como eu mudei a cor, vou ver se eu mudo a cor do cabelo. Porque eu não sei se combina. Ai, gente, mas o que vocês acham? Assim. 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 Sei que ela tá mais pra morena do que pra clara, né? Branca. Mas gente, eu acho que tá destacando mais isso aqui, viu, gente? Deixa aí nos comentários qual você preferia o cabelo. Se era o cabelo esse aqui castanho, né? Puxado um olho escuro, assim, vamos dizer. Ou esse louro aqui bem claro. Eu acho até que esse aqui combinou mais. Esse aqui não combina tanto assim a sobrancelha dela, né, gente? Pode ver que fica um cabelo louro com sobrancelha preta. Mas se a gente for ligar com isso, eu acho que quase nenhuma sobrancelha. Ou, quase nenhuma. Quase nenhuma sobrancelha que tem clara. A única sobrancelha que tem clara aqui é essa daqui. O que eu não acho que tem nada a ver com o look. Né? E as outras. E essa aqui. Mas não, nada a ver. Ó, não gosto. Não, gente. Vai ser assim mesmo. É o jeito. Ai, gente. Ai, eu tô achando que não tá combinando. Sobrancelha.
Ah, o preto vai ficar bem legal, viu? É, vai ser isso aí mesmo, gente. Deixa aí nos comentários a opinião de vocês. Eu sou muito indecisa. Eu sou ser humano indeciso. É que falta uma bolsa, né, gente? Produz um visual refinado e medieval para uma nova no dia do retrato. Ah, vamos ver aqui. Bolsas que eu tenho. Se tem alguma coisa que combine com. Mas o tempo medieval não tinha nem essas bolsas, não. No tempo medieval a coisa era feia. Acho que eu não vou botar porque não vai combinar. Não tinha essas coisas no tempo medieval. Será que se eu colocar uma luvinha nela cai bem? Deixa eu testar aqui. Eu só tenho uma luva, gente. Eu tô querendo comprar mais, mas a grana é pouca, sabe? Eu acho que COVID, ele dá muita pouca grana pra gente, sabe? Que é legal, mas aquela pulseira ali tá matando. Ai, gente, o que que vocês acham? Será que não fica muito demais? Tipo assim, muito. Tá. Mas eu gosto de arriscar. Vale a pena arriscar, gente. Eu vou tirar o. Eu cliquei errado. Eu vou tirar essa pulseira, eu vou deixar. Vamos ver, né? É, gente, eu vou arriscar. Eu tô achando que vale a pena arriscar, assim. Porque como a luva é pretinha e tem ali um cintinho preto no vestido, eu acho que tem tudo a ver. Nossa, tá caindo muito bem. Eu acho que eu fiz uma boa escolha. O que vocês acham? Deixa aí nos comentários a opinião de vocês sobre esse look. Esse look que é refinado e medieval para uma nobre no dia do retrato. Eu adoro, gente, tudo que tem a ver com coisas antigas, assim, quando esses looks, para fazer esses looks antigos, eu adoro. Grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, né? Ou amanhã, sei lá, esse é o meu primeiro vídeo que eu tô gravando. Espero que vocês gostem. Se gostaram, se inscreva no canal, dê um joinha aí para me ajudar, compartilhe com as amigas que jogam COVID. Converse as amigas de vocês a jogar COVID também, porque é bom demais, gente. Grande beijo. Tchau, tchau.